noite de amor, procurei remédio na vida noturna. Mano, na moral, eu amo essa música. E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Estou aqui trazendo mais um vídeo aqui pro canal. E o vlog de hoje vai ser um vlog muito da hora, pessoal, beleza? Que eu vou estar falando se a minha Tourette está melhor, isso mesmo. Pra quem não sabe, eu comecei a fazer o tratamento da minha síndrome. Comecei a tomar remédio pra minha síndrome. E, mano, sinceramente, mas antes de tudo, já se inscreve no canal, se inscreve aí, né? Deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações, não esquece de ativar o sininho, pessoal. E um avisinho muito rápido pra você se inscrever no meu novo canal, mano. Isso mesmo, eu tô com um canal novo de live, eu tô fazendo live quase todos os dias lá no canal. Ontem mesmo teve live lá no canal, mano. No canal novo. Então o link do canal tá aí, é o primeiro link que tá aí na descrição. Passa lá no canal novo, se inscreve e ativa o sininho. Você tem que estar com o sininho ativado, porque sempre que eu estiver fazendo live, você vai receber a notificação, beleza? E vamos nessa! Bom, pessoal, eu não sei se vocês notaram, mas, mano, eu tô muito melhor da minha síndrome, mano. Mano, na moral, eu tô muito feliz, mano. Pra quem não sabe, mano, eu tenho síndrome de Tourette. É lógico que você sabe que eu tenho síndrome de Tourette. Síndrome de Tourette é um distúrbio neurológico que tem no meu cérebro e transmite dopamina demais para todo o meu corpo. E faz com que eu faça uma vagabunda, vários movimentos involuntários. E, mano, eu tô muito melhor, mano. Eu não sei se vocês notaram, mano, porque, tipo, eu gritava demais, mano. O remédio que ele me deu, o remédio que o doutor me deu, tá fazendo muito efeito, meus amigos. Eu tô muito feliz, mano. Eu tô muito feliz, na moral, porque tá fazendo muito efeito, mano. Eu tô fazendo, se eu faço, é um, dois tiques só, mano. É bem... melhorou muito, mano. 50% melhorou, beleza, pessoal? O remédio que ele me deu foi risperidona 2 mg. E tipo, mano, o remédio ficou muito bom. E daqui um mês ele vai me chamar lá de novo pra ver como é que eu tô. E eu acho que ele vai me dar mais algum remédio, beleza? Vou usar uma bundinha. E eu descobri, mano, que esse remédio faz engordar, mano. Esse remédio faz engordar pra cacete, mano. E eu já sou meio gordo, mano. Olha isso aqui, mano. Eu sou meio gordo, não, eu não sou gordo, mano, eu sou meio forte de corpo, tá ligado? Mas, e se esse remédio me engordar, mano, eu vou ficar mais gordo ainda, meu parceiro. E ele faz a gente dormir muito, mano, esse remédio faz a gente dormir muito, porque eu tomei ele ontem de manhã, eu dormi a tarde inteira, fui me acordar, era 6 da tarde, mano, beleza? Mas faz tudo, é muito bom esse remédio, mano, olha o tamanho do meu cabelo, meu parceiro, olha o tamanho do meu cabelo, velho. Putz, mano, eu tô deixando crescer ele, mano. Porque se vocês quiserem, mano, eu tô pensando numa coisa. Se vocês quiserem, quando o meu canal bater 2.000 inscritos, eu vou pintar o cabelo, mano. E quando bater 2.000 inscritos, eu vou soltar um gift card que ainda está de pé aquilo, beleza? E se vocês quiserem, quando eu bater 2.000 inscritos, eu vou pintar meu cabelo. Se vocês quiserem, comenta aí que eu vou estar pintando, beleza? Qualquer cor aí que vocês quiserem, comenta aí. Pessoal, eu peço pra você divulgar o canal, mano. Divulga o canal, pessoal. Falta 40 inscritos pra nós chegar ao tão sonhado 2.000 inscritos, mano. Falta 40 inscritos, pessoal. Então, divulga, mano. Falta menos de 40, falta 35. Nós estamos com 1.965 inscritos. Então, pessoal, eu peço pra você divulgar. Manda pro seu amigo, pra sua amiga, pra sua mãe, pro seu pai, pro seu tio, pra sua tia, pro seu cara, pro seu cachorro. E vamos chegar a 2.000 inscritos logo, mano. Mano, quando nós bater 2.000 inscritos, mano, eu vou ficar muito feliz, meu parceiro. Você não tá ligado à felicidade que eu vou ficar quando chegar a 2.000 inscritos, mano. Porque quando a gente chegou a 1.000 inscritos, mano, eu quase chorei, mano. Eu quase chorei quando a gente chegou a 2.000 inscritos. E lembrando, pessoal, a meta do canal esse ano é 10.000 inscritos, mano. Eu não sei se a gente vai chegar. Mas eu tenho fé em Deus, meu amigo. Tudo é possível ao que crê, meu amigo. Então, pessoal, eu peço pra você se inscrever no canal se você é novo aqui. Se inscreve, bundinho. Se você é novo, se inscreve no canal. E comenta aí se você notou alguma diferença na minha síndrome. Se eu estou mais calmo ou não, beleza, pessoal? Então, se inscreve no canal. E não se esqueça de passar no meu novo canal, mano. O link do canal é o primeiro aí da descrição. Todos os dias eu estou fazendo live. Nas lives eu zoo, eu brinco com vocês, faço um monte de coisa, respondo perguntas. Então é só você ir no primeiro link da descrição, que vai direto pro meu canal novo. O nome do canal é Victor Mateus 02, mano. Eu pensei tanto em fazer um nome pra aquele canal que eu não sei o nome que eu botei. Eu botei Victor Mateus 02, mano. Espero que tenha ficado bom, beleza? Então, pessoal, eu acho que o vídeo vai ficando por aqui. Então já se inscreva no canal, mano. Se inscreve aí. Eu vou esperar um pouquinho você se inscrever, vai.
se inscreve, ativa o sininho das notificações, senta o dedo no like, meu parceiro, e vamos nessa!